galera, hoje eu tô aqui na Veste Grande. Eles têm moda plus size masculino e feminino. Eles têm aqui do tamanho 44 ao 70 no feminino e do 50 ao 80 masculino. Vou te mostrar agora tudo. Vem comigo. Fala galera, eu tô aqui com a Maeli. Tudo bem, Maeli? Bom dia. Tudo bem, bom dia. A Maeli vai mostrar pra gente os produtos aqui da Veste Grande. Galera, são produtos de alta qualidade, com tecidos maravilhosos. Essa aqui é uma... Essa camisa vai vestir um tamanho 78. Um tamanho 78 veste essa aqui, gente. 100% algodão. 100% algodão. Olha que maravilha, cara. Peça de qualidade, tá? Pra você que trabalha com revenda, esse é o lugar certo. Moda plus size é aqui. Fala pra mim valores também, mulher. Isso, as camisetas estampadas a partir de 40 reais. Camiseta estampada a partir de 40 reais. E essa aqui linda, essa branca, maravilhosa. Olha os detalhes na costura. Peça com qualidade excelente. Gente, quanto essa? A partir de R$37,99. A partir de R$37,99. Ela é que tecido? 100% algodão também. 100% algodão. Vamos para a próxima. Gente, tem muita coisa. Regata, olha que bacana. E lembrando, eles têm aqui moda masculina dos 50 ao número 80, tá, gente? Quanto sai a regata no atacado? Não, a partir de R$39,99. R$39,99, que atacado, maravilha. Tá? Sempre no atacado, tá, gente? Aqui eles são atacadistas. Olha essa polo. Várias cores. Fala pra mim o valor de atacado. A partir de R$59,99. A partir de R$59,99. Galera, tem muita coisa, muita opção, muitas cores. Tem manga longa também. Longa. Olha essa que bacana. Fala pra mim o valor dessa em atacado. R$59,99. Rafael, eles têm muita mercadoria, eles são fabricantes, tá galera? São fabricantes, eles têm aqui calça jeans, camisa jeans também. Olha essa camisa. Com elastano. Com elastano. Quanto sai essa no atacado? A partir de R$89,99. R$89,99 apenas, galera. É preço de fabricante, tá? Olha essa jaqueta jeans. Quanto é essa no atacado, mulher? Com elastano. R$119,99. R$119,99. Que precinho maravilhoso, gente. Temos bermudas. Essas bermudas aqui também que estão em promoção. Olha que bacana. Promoção de bermuda. R$40,00 qualquer tamanho. R$40,00 qualquer tamanho. Essa, ela vem com passador de cinto e ainda tem elástico lá atrás. Meio elástico. Olha que legal essa. Quanto? Tem bolso. A partir de R$39,99 qualquer tamanho dessa aqui. R$39,99 qualquer tamanho dessa aqui. Lembrando, masculino é dos 50 a 80, tá? Isso. Olha só, bermuda jeans, quanto? A partir de R$74,99. A partir de R$74,99. Olha, bermuda branca também, já pro final de ano, olha que maravilha. A partir de R$79,99, né? R$74,99. R$74,99. Galera, agora a gente vai mostrar um pouquinho de calça jeans. Vamos para calça jeans, mulher? Vamos. Olha essa calça branca, que calça linda, branca. Gente. Quanto é essa no atacado? R$89,99. R$89,99. Tem calça preta, tem calça na cor jeans mesmo. Todas com elastano, tá, galera? No tamanho 80 essa aqui. Quanto? A partir de R$89,99 também. Agora a gente vai mostrar um pouquinho de moda feminina no plus size, tá, galera? Os 44 ao tamanho 70, tá, galera? Essa aí é uma blusinha, regatinha, com elastano também. Também. Qual o valor? A partir de R$49,99. A partir de R$49,99. Olha a outra regata. Também com elastano. Chique, aquele tecido jeans. Quanto bem esse? Levinho. A partir de R$49,99. R$49,99 apenas. Jaqueta jeans feminina, no plus, galera. Qual que é o valor? R$109,99. Cara, os preços deles aqui são maravilhosos. Essa camisa jeans. Com elastano, R$74,99. R$74,99. Tem muita coisa. Olha isso aqui, gente. Uma veste leg. Uma veste leg plus. A partir de R$49,99. Algodão. Visco lycra, né? Visco lycra. Maravilhoso o preço. Olha esse aqui, gente. Um vestido, aquele jeans levinho com elastano. Fala pra mim. R$74,99. Olha essa aqui, gente. Olha essa calça que linda. Calça leg, né? Olha só. E legal, gente, vocês chamando eles no WhatsApp, você vai receber o catálogo, tá? Shorts jeans também.
Lembrando que é do 44 até o número 70. Isso. Olha a variedade de short jeans. A partir de R$59,99. Uma grande variedade, com elastano. E veste certinho, tá, galera? Tamanho 70, veste tamanho 70 mesmo, tá? Bermuda. Olha que bacana, cara. Olha essa aqui, saia jeans. Quanto? A partir de R$64,99. E tem variedade em calça jeans aqui também, para quem gosta de mais tradicional, para quem gosta de calça branca. Olha que bacana, final de ano já tem que se... já tem que se cuidar aí pro final de ano, que senão fica sem roupa branca final de ano, hein? R$74,99. Preços maravilhosos, eu tô aqui hoje, eu vou mostrar para vocês. É a Veste Grande. Eles têm três endereços aqui no Brás, gente. Três endereços aqui no Brás. Pra você fazer seu pedido de qualquer lugar do Brasil. Eles fazem envios a partir de quantas peças? A partir de 10 peças. A partir de 10 pecinhas, pra você saber formas de pagamento. Tudo bonitinho. Chama eles, pede o catálogo, que você vai saber tudo em primeira mão. Hoje eu tô aqui no Shopping Total Brás. Fica no piso superior, loja 20S, na rua João Teodoro, 1200, Shopping Total Brás. Pode vir aqui, você vai falar com essa mulher aqui, essa maravilhosa. Ou chama no WhatsApp para fazer seu pedido também, tá bom? Obrigado, gente. Valeu!